Oficina de instrumentos, é que é isso? Isso, instrumentos artesanais, né? Instrumentos musicais artesanais. Uhum. Conta pra gente como é que começou a ser a sua relação com a música primeiro, né? Uhum. E aí com os instrumentos, e me conta o que que você faz com eles. Poxa, a relação com a música já faz tempo, assim, né? Desde pequena, assim, né? Gostava e tal. Na primeira série a gente montou uma dupla sertaneja, já com 7 anos lá. Que a gente ficava imitando essas duplas sertanejas mesmo, né? Zezé de Camargo e Luciano, essas coisas assim. Mas só de brincadeira mesmo. E aí eu acho que, sei lá, meu pai pirou assim, né? Aí deu um violão e tal. Mas aí eu fui pegar o gosto mesmo com uns 13 anos, assim. Teve essa banda aí em Campinas por 10 anos. Desde 99 a gente teve banda lá. Que era a banda O Caos e depois virou Escambo, né? A gente queria trocar um pouco essa pegada do rock com os lances das brasilidades, assim, né, do que tem no Brasil, das alfaias, dos pífanos, né, e tal. Foi pesquisando isso. Acho que era Paralamas, Titãs, que a gente ouvia, assim, na época. E aí foi pegando gosto pela música, mas na sua diversidade mesmo, né, no geral, sabe. Aí as vertentes musicais foram se abrindo, assim, né, pela riqueza que tem aí de música mesmo no Brasil, no mundo, né. Então, aí esse foi o primeiro conjunto, né, de rock. É. Tinha nome, não? Tinha. Então, era o Caos. Aí, 2003, eu acho, se eu não me engano, mudou pra Escambo, que a gente queria mudar um pouco a concepção de estilo musical mesmo, né? Então, tirar um pouco dessa coisa mais, sei lá, mais reta, assim, né? O papo mais reto, assim, que o rock trazia, pra dar um pouco mais de swing pra coisa, né? Então... Ouvimos aí Nação Zumbi, Cordel, esse ritmo mais aí de cima também, de Nordeste e tal, né? Em Campinas conheceu o pessoal do Jongo, assim, né? Jongo de Tito Ribeiro também, que abriu uma matriz de ritmo também pra gente, de conhecimento. Aí depois eu fui pra Rio Claro, isso foi continuando abrindo, né? Com um grupo lá de culturas tradicionais lá, que era o Oroari, né? Grupo de Danças e Ritmos Brasileiros. A gente pesquisava o Cacuriá, aí o Coco, aí foi onde eu conheci o Pífano com o Matheus, né, que me ensinou a fazer as flautas, sabe? E aí então foi, em Rio Claro também foi abrindo um pouco essa diversidade, o tambu de Umbigada, que é de lá, né, também de Piracicaba. Tá, pera aí, mas você pulou uma etapa assim, no rock vocês tocavam o quê? Guitarra, bateria, quem mais? É, guitarra, baixo, bateria, duas guitarras, né, e voz, basicamente isso. E aí depois, com o passar do tempo, a gente foi e comprou uma alfaia. E aí queria estudar um pouco do maracatu, né, e tal. E... foi influência de Nação Zumbi, eu acho mesmo, né? E aí colocou a alfaia. Aí quando eu fui pra Rio Claro, a banda continuou. E eu conheci o Pífano lá. Assim, o Matheus tocava pífano e tal, vendia as flautas. Depois eu fui aprender a fazer com ele. E aí trouxe pra banda também o pífano em algumas músicas. Eu tô vendo que você faz muitos instrumentos e que eu nem conhecia o nome, né? Será que vale a pena, assim, você mostrar pra gente quais são as qualidades dos instrumentos? É, tem alguns, assim, né? Podemos começar assim, né? Vamos dar uma volta, assim. Vamos. Aqui, ó, que tá sendo feito um djembe de embaúba. Aqui é o apossi. Tem algum djembe pronto pra mostrar? Pra não, pessoas? Não tem, né? Só tem aqueles. Esse aqui é um apossi de bambu.
Isso aqui é um ilu, né? Ele é baseado assim no tambor de um bigado, assim, né? Primeira vez que eu vi um ilu desse tamanho, um tambor. Que também usa um parecido no tambor de crioula. Isso aí foi. É cano de PVC, né? Isso é cano de PVC? É cano de esgoto de PVC. Uhum. É. Isso aí. Esse daqui é um tambor xamânico que tá sendo produzido assim, né? Com a placa de compensado. Placa Suma Uma que tá dentro aqui do aro de alfaia, né? Só pra ele pegando a forma. Ah, ele tá aí pra ser moldado, então. É, já tá no molde, né? Só fazer. Tá certo. Aqui tem um reco-reco. Esse aqui é uma embocadura baseada no uruá, que é um instrumento que tem lá no Xingu, assim, né? Que originalmente ele é assim, né? Ele é maior. Esse aqui tá sendo produzido ainda, né? Ah, ele é grande. É. Esse aqui já tá saindo o som, né? Que é... E aí você tem instrumento de corda também, não? Então, tem esse cavaquinho de cabaça aqui, ó. Você ele... tá fazendo isso? É, ele já tá feito, só que ele... O seu acidente aqui, ele quebrou. Cavaquinho da Júlia. Mas assim, ele tá então aqui pra reformar, né? Eu preciso reformar ele. Uhum. Então os instrumentos de corda assim, a gente faz geralmente na cabaça, né? Uhum. Esse molde assim. Tá. Mas assim, o tampo de pinho, pau ferro, aí cedro, né? Isso aí você compra em depósito? É, depende do momento assim, né? Às vezes compra, tem uma fábrica lá em Americana que vende, fábrica de instrumento. E... Mas sei lá, né, se achar uma porta de cedro, por exemplo, né? Dá pra usar também. É, né? Por exemplo, esse pinho aqui tem essa caixa que vai dar pra fazer os tampos, né? Ela tá aqui pra fazer tampo de viola. Essa caixa é do quê? É de bacalhau. Uhum. Uma caixa de bacalhau. Aqui tem os pífanos, né? Pífano em sol, em lá. Aí esses aqui estão afinados. Essa aqui é uma flauta quena, que aí é de origem andina, né? Aqui tem jatobá, né? Chocalho de jatobá. As maracas, que aqui é uma parte que ainda tá... vai mexer, né? Tem que mexer, mas a maraca aqui... Ô Tom, fala uma coisa pra mim. Você é mais músico ou é mais fazedor de instrumento? Pô, eu gosto de conciliar os dois. É. Eu gosto todo tempo de estar fazendo as duas coisas. A gente não mostrou aqueles ali, o didgeridoo e pau de chuva. É. Conta esse aqui gente. Vai sair o didgeridoo na pita. Né? Aqui sai o didgeridoo, que é instrumento aborígene australiano, né? Aham. Uhum. E você falou de mais um outro aí, né? Aqui vai ser um pau de chuva, né? Pau de chuva, é. Um tempo que... É pita também? É pita também. Pita também. Um tempo que eu morei lá em Araraquara, eu morei num sítio, né? Com o pessoal assim, e tinha o Saulo que também construía instrumento. Tá estudando o hang drum, né? Aquele hang drum instrumento que é tipo uma panela, assim, né? Um disco voador. E aí lá a gente começou a fazer pau de chuva de pita, né? Fazia mais no bambu, assim, né? Uhum. E aí, pô, o negócio deu super certo, assim, o som fica bonito. A sonoridade é outra? É outra, é diferente. Então, Tom, é o seguinte. Agora eu gostaria que, assim, que você fizesse uma pequena demonstração com cada instrumento. Pode começar pelo pífano aqui, onde começou a história. Qual você quiser. Mostrou um pífano afinado em? Em sol. Em sol. É. Como é que você... Como é que... Conta a história dele, assim. Você resolveu, vou fazer. Você levantou de manhã, foi buscar madeira. Como é que é? Pô, assim, sempre tem as colheitas, né? Por exemplo, agora acabaram meus bambus. Que eu cheguei aqui em São José, ainda não... Né? Tô conhecendo, me adaptando. Não sei onde que é o bambuzal que eu vou colher.
Esses bambus já estavam comigo um tempo, não tem nenhum do que sobrou, acho. Mas você tem a época certa pra colher? Como que é? É, sim, tem que ser na lua minguante, né? Na lua minguante e quando no período que não tem chuva, né? Tá certo. Então o pessoal fala dos meses sem R, né? Uhum, é isso mesmo. Julho, agosto. Você procura respeitar isso? Procuro respeitar isso. E o tratamento que você dá depois de colher, como que é? Então depende do momento também, da situação, né? É, tem tratamento que é na água, sim. Então já deixei o bambu na água por uns 10, 15 dias. Uhum. Aí vai trocando aquela água que vai fermentando, né? Então tem um cheiro forte, sim. É. E aí depois deixa secando por mais uns 5 meses, assim, até usar. Ah, você não usa antes disso? Se for o tratamento esse com água, não. É, esse é o tratamento com água. Tem um tratamento que é direto no maçarico, né? Aí liga no gás, assim, né? E aí queima direto. Só que ele é um tratamento um pouco mais agressivo, dá certo também, né? Mas assim, se ir com jeito, assim, né? Claro que é um tratamento bom, assim, também com fogo. Tá certo. Mas o que eu mais gosto é da fumaça, que é só defumação. Então aí você deixa a fogueira ali e tal, e deixa defumando, assim, né? Quanto tempo? Pô, sei lá, alguns assim eu fiquei mais de uma semana defumando. Que daí é um processo bem mais devagar, sabe? E aí, pô, ela não tem aquela agressividade assim, né? É uma defumação, né? Então ela vai curando devagar, solta uma resina que é quase um verniz já natural do bambu, sabe? Uhum. Você vai espalhando com pano, alguma coisa assim, né? E uma vez a madeira estando pronta, como é que é o processo de furar e de medir qual que vai ser a afinação? É. Isso aí é interessante. Tá. Só antes disso, que tem um tratamento que é o... que é ótimo também, que você corta o bambu na lua certa e deixa ele lá, sabe? Esquece ele e vai usar depois de um ano, por exemplo, né? Num lugar seco, de preferência. Num lugar seco, sem encostar no chão, com cuidado, né? Sempre com atenção. Então esse é um tratamento que você corta ele na lua certa e espera que ele vai... Se ele não carunchar, é que ele é bom. É, mas se você colher na lua certa e tiver cuidado, ele não vai carunchar. Uhum. Né? Agora sim... O tamanho das flautas, o tamanho do furo, né? Geralmente tem um padrão, né? Assim, que eu vou fazer uma flauta em sol, eu sei que mais ou menos o tamanho dela é esse, né? Tá, mas e não depende do diâmetro interno isso também? Depende, vai depender da coluna de ar que tem aqui dentro. Então assim, se o diâmetro for maior ou menor, né, por exemplo... Aí você compensa. É, você vai compensar. Se ela for mais fina, o bambu, pra afinar em sol, ela vai ficar um pouco maior. Se ela for um pouco mais grossa, ela vai ficar um pouquinho menor. Isso é uma variação pouca, né? Tá. Mas é depende da coluna de ar que tá aqui dentro. Tá, então isso aí você quase que intuitivamente, você já sabe por ter feito várias vezes, né? É, alguma... Assim, sabe mais ou menos onde tá o furo, né? Então você faz um furo guia e aí você vai e joga mais pra cima ou mais pra baixo. E aí se você errar, você tenta em outro bambu e acerta, e conserta o erro, né? Conserta, e aí aquele descarta o que você errou. Não, depende, por exemplo, essas aqui são flautas que não estão afinadas, assim, pelo afinador. Então, por exemplo, elas não saem na mesma escala, no padrão certinho do que eu tava querendo. Mas ela é uma flauta que tem um som, é bonito, sabe? Tá. Então ela pode ser comercializada mais barata, né? Tá. Alguém que tá começando a tocar, sei lá. Todos esses se chamam pífaros. É, pode ser flauta de bambu, né? Porque assim, o bansuri na Índia é parecido com o pífano também, né? Então muda um pouco o nome. No geral é flauta, né? Os pífanos geralmente são assim, 6 furos. E a maior, né? A maior parte é em sol maior mesmo, né? Perto do sol. Mas o pífano geralmente tem essa estrutura, né? Essa aqui que é uma pentatônica menor. Geralmente não tem, assim, um pífano pentatônica menor, né? Mas é o mesmo esquema de fazer um pífano, só que muda a escala. Entendi. Então na Índia, assim, que eles fazem bastante essa pentatônica, eles chamam de bansuri, né? Que é um instrumento muito parecido. Eu tô vendo aqui que você tem uns jatobás, né? Jatobá. Que você usa esse jatobá pra quê? Esse aqui eu abri e coloquei umas pedras pra fazer um chocalho, né? Ah, você abriu e colou depois? Isso, colou, né? E a cola que você usa? Foi cola branca, né? Cola branca. Castores.
Uhum. Tá. Ó, cola comum, branco. Cola comum. Há muito tempo que eu vivo no relé, procurando movimento para me movimentar. Usando isso, assumi o compromisso de mostrar. Escapou o Japão, né? Esse aqui é um outro, né? Só um efeito, né? De jatobá. Sei se dá nome, não? É um chocalho de jatobá, né? Chocalho de jatobá. Tem as maracas, né? É, tem essas maracas, né? Então, essas maracas aqui mesmo, elas... Aqui dentro tem rosário, né? Que é essa semente aqui, ó. Tá, o material seu, você... Você arruma às vezes na natureza, às vezes você compra, isso aí é indiferente, né? Pô, assim, por exemplo, a cabaça veio da casa do Robson, né? Que mora ali no Veracruz. Uhum. Ele plantou lá. Esse daqui é pedaço de conduru, de berimbau, né? Essa madeira que a gente pega lá na Ilha de Itaparica, né? Conduru? Conduru. É uma madeira que é usada para fazer berimbau. Isso, o Mestre Jaime, né, que é esse grupo de capoeira, ele consegue os conduru lá na Ilha de Itaparica e a gente faz com conduru, né? O cabo da maraca você faz com conduru, é isso? Isso. E com o que quebrou, né? Por exemplo, esse aqui, ó. Ah, um que quebrou, você aproveita. Isso. Por exemplo, esse conduru aqui quebrou, o berimbau quebrou. Então aí eu uso o cabo para fazer... Ah, tá. A mas maraca, né? Poderia ser contra madeira. Poderia, com certeza. Ah, tá certo. Foi uma coincidência só, né? Pô, eu geralmente eu uso as madeiras de berimbau mesmo, sabe? É. Quebrou, é. Ah. E aí são. E aqui dentro tem o rosário, né? Lágrimas de Nossa Senhora. Opa. Vamos passar pra algum outro instrumento que você toca? Nossa, que dá pra isso. Tocar, que tá funcionando. Vamos. É um instrumento que quando eu vi, né, primeira vez um tambor desse no tambor de um vigado, eles tocam deitado assim, né? O instrumento fica deitado assim no tambor e aqui fica o kinjeng, né, que é um instrumento parecido assim com cálice, como esse djembe. Uhum. E esse grandão, como é que é o nome dele mesmo? Eu chamo de Ilu. Ilu. Da composição, Tom, como que é pra você? Da composição? É, você compõe também? Eu componho também. Poxa, não sei nem explicar, Chico. Eu gosto de compor, gosto de tocar, né? Tem vários instrumentos assim que às vezes dá uma linha, dá um tema, sabe? Uhum. Sei lá, por exemplo, assim, é um tema que criou aqui no pífano, né? Que a gente toca junto, que é... Essa, por exemplo, foi uma linha que uma nota foi chamando a outra, sabe? Então, soprou papá, nananana. E nesse momento, o que você tá curtindo fazer mais, assim? Tocar. Nesse momento de compor ou nesse momento agora? Qualquer coisa, fala? De tudo. Na parte da expressão artística. Aham. Tanto faz você tocar, cantar ou fazer instrumento. Pô, eu acho que no geral, assim, o que a música... traz, assim, eu gosto de fazer, sabe? Então é fazer os instrumentos, é tentar tocar eles junto com outras pessoas, né? Sempre aprender uma matriz rítmica, aprender, sei lá, uma composição nova, cantar junto com as pessoas. Esse ritmo, né, da cultura popular, como capoeira, samba de coco, samba de roda, tambor de umbigada, jongo, maracatu, né? O seu trabalho é solitário, não? Pô, não, às vezes eu sinto a necessidade de ser mais.
por causa da concentração e tal, né? Dependendo do instrumento e da etapa, é necessário estar sozinho mesmo, né? Mas esse lance da música e da festividade, eu acho que tem os dois momentos, tem tudo, sabe? Tem um momento de estar sozinho, de compor uma coisa muito íntima, que às vezes não é nem para outra pessoa ouvir, é para você, só para você mesmo, né? E às vezes é o momento da festa, né? Que é todo mundo pulando junto e naquele lance da manifestação do povo pro povo, né? Yeah.